no pau. Não, é, médiozinho. Pode ir lá em cima. Tá aqui. Ai, tá por baixo. Vou soltar ele um pouco. Tá lá, pode ir. Pode ir que tá pego. Vamos ver se vamos tirar esse peixe, rapaz. Já não soltou. Vamos ver. Segura aí. Tá bom, marreta. Tá aqui, beleza. Só preciso achar onde que ele entrou. Pera aí, marreta, pera aí. Deixa eu ver se eu consigo fazer ele dar a volta. Não é peixe tão grande. Aí, ó, saiu. Aí, ó. Ah, lindo peixe. É, marreta. A gente viu ele bater, né, marreta? Viemos em cima dele e acertamos aí um bom peixe até. Só que tu vê, precisou de 3 arremessos, né, marreta? Ele não entrou fácil. Vamos ver se a gente grampeia ele aqui, ó. Olha aí, rapaz. Que lindo peixe. Tá quase no açu puro. Beleza, rapaz. Olha aí, ó. Mostra ele aí. Esse aqui é o açu. Que rio que é esse aqui, marreta? Fala aí pra nós. Rio Aracá. Aqui em Barcelos, meus amigos. Vamos tirar ele aqui, ó. Ixi. Foi por detalhe, hein? Foi por pau e tudo. Olha aí, ó. Bonitinho, hein? Como já briga um peixe desse, né? Já conseguiu tocar no pau. É. Vamos lá. É. 20, 45, 48. É, 50. Aí, arrepia, bichinho. Olha o olho desse peixe, ó. Esse é o famoso açu. Já vamos soltar ele aqui. Vai, garoto. Crescer. Vai crescer. Eu faço assim, ó. Cheio de peixe. O Roosevelt faz assim, ó. Tapinha na criança pra crescer e chamar o pai. Vai, garoto. Vambora. Oi. Vamos lá, galera. Barco Nativa. Estamos aqui em Barcelos. Vamos lá, vamos tentar acertar mais um peixe aí bom pra vocês. Valeu! Peguei. Ah, tá lá dentro. Isso. Aí, pegou! Ah, garoto! E açu de novo, hein, marreta? Isso aí, moçada. Peixe rebojou na isca, na primeira. Continuei trabalhando. A isca estava embaixo da água. Ele voltou. Boa. Passadinha boa essa, hein? A gente viu a ação de 2 peixes na margem. A gente bateu em cima e eles entraram, ó. Olha aí, ó. E tá, esse tá comido da piranha, hein? Esse tá com medo da piranha. Vem cá, garoto. Vamos te mostrar rapidão aqui. Pode ser? Pode ser? Me dá esse privilégio. Olha aí. Calma, garoto. Olha aí, galera. Mais um peixinho. E ó. Tá só na beirola. Aí, ó. Mais um aí, ó. Olha o que a piranha fez com esse peixe já. Chega a dar até dó. E esse tá magro, né? O peixe tá magro. Vai lá. É. Vou mandar ele pra vida aqui, galera. Esse vamos fazer rapidinho aqui. Ai. Foi? Vai embora. Você vê. O peixe tá colado na margem ali comendo. A gente tá batendo em cima. Uma hora dessa a gente dá sorte de acertar um grande aí. Vamos lá. Igual aquele que rebojou no meio ali. Opa, su!
Venha, Suzinho. Ah, nesse vento todo. Venha, Suzinho. Tá charutado, hein? O bichinho veio a favor, galera. Olha que coloração linda. Esse tá açu. Vem cá, garoto. Bateu bonito. A isca nem trabalhou. Ele já tava lá pra pegar. E não, nós não estamos no litoral norte do país, não. Com esse vento. Nós estamos em Barcelos. Olha só que belo peixe. Esse aqui tá numa coloração invejável, invejável. Olha, um macho. Nós acabamos de falar que nós estava pegando pouco macho. Deixa eu tirar esse... Caracéia. Ela tá perigosa. Calma, garotinho. Aí, ó. Aí, isca na água, sem perigos. Nossa, ele tá muito ativo ainda. Não deu tempo dele descansar, dele cansar. Calma. Aí, ó. Muito bonito, um machinho. A gente pegou muita fêmea, pouco macho. E esse tá bonito, hein? Olha só que coloração. Lindo, hein, marreta? Peixe lindo. Vamos já soltar, galera. Olha aí, marreta, pega bem. Aí. Show de bola. Vamos soltar que o boto tá ali, ó. Só esperando ali, ó. Mostra ele ali, marreta. Onde é que tá o boto ali, ó. Vamos soltar bem na beirinha aqui, galera. Eu até vou deixar... ele no bogo oxigenando um pouco pra ele conseguir sair bem ativo, porque senão o boto já vai pegar ele. Aí, deixa ele ativar um pouco aqui. Foi bonita a batida, hein? Aí, bonito. Tá quase já? Então vamos fazer o seguinte. Vamos soltar aqui, ó. Aí, garoto. Aí. Querendo ir? Vai. Beleza, galera. Tá um pouco difícil. A gente tá indo atrás, batendo muita isca. Pra tentar levantar um peixe pra vocês aí. Marreta não desiste, nem eu. Bora lá, vamos lá, atrás de mais. Opa, recolhendo a isca, meu filho. Mesmo que o outro. Açuzinho. Rapaz, que cena, hein? Tava recolhendo a isca. Ó o Paquinha. Ê, Paquinha. Calma, garoto. Vem cá, Paquinha. Paquinha, eu vou te soltar já aqui, ó. Porque é o seguinte, eu acho que tem um peixinho maior lá. Vem cá. Rapaz, você bateu na isca, na recolhida. O que você tá querendo? Você é meio doido? Você é meio doido, viu? Tá, vamos lá. Vai. Vai-te embora, vai. Olha lá que tem mais, hein? Vamos lá. Ai, meu papai. Ha.
Opa! Ah, garoto! É. Tá pegando, estamos gravando, né? E esse é macho, hein, Marreta? Machinho. Bem açu. Tá querendo procriar, né, pequeno? Vem cá. Vem cá, machinho. Vem cá pra eu te mostrar. Vem aqui. Calma, garoto. Vem cá. Pro tio Marreta te mostrar. Aí. Olha. Dá é dó desses bichos. Da condição que eles ficam com as piranhas aqui. Só quando ele ficar grande, ele vai poder comer as piranhas. E pra ele ficar grande, meu amigo, só tem um jeito. É soltar. Vai. Te some, vai. Vai que tu tá solto. Vamos lá, traz mais. Ah, garoto. Ah, meu melhor peixe até agora, muito bom. Pacaçu lindo. Marreta deu a dica, hein, Marreta? No segundo arremesso que eu joguei onde o Marreta falou, ele veio aqui perto do barco buscar. Torcer pra ele sair, pessoal. Vou mostrar aqui pra vocês. Tá só numa garateia. Deixa ele cansar bem aqui. Vai pra foto, rapaz. É, isso. Vem surfando. Boa. Olha aí, moçada. Melhorzinho isso. Calma. Paquinha linda aí, ó. Olha que pintura de peixe. Coisa linda, hein? Aqui, ó. E moleque, vamos tirar a isca dele aqui, galera. Fazer uma fotinha pra gente postar lá no site do Barco Nativa. Deixar de recordação. Tá aqui, ó. Lindo peixe. Olha aí, ó. Mais uma vez pra vocês. Paquinha bonita. Vamos tirar uma foto e já vamos soltar ele. Olha aí, moçada, já tiramos as fotos. Vou mandar ele pra vida. Vou recuperar um pouquinho aqui. Calma, garoto. Uma batida bonita, hein? Deu com vontade na isca. Pera, garoto. É isso aí, pessoal. Convidar vocês aí para conhecer o Barco Nativa. Dá uma olhadinha no site aí. Vou deixar a descrição aqui embaixo. Quem sabe a gente se vê aqui o ano que vem. Valeu, vamos lá, traz demais.